Bem-vindos ao canal da Cobase. Aqui você encontra a maior variedade de conteúdo sobre pets, jardinagem e muito mais. Temos o compromisso de trazer informações seguras para tirar as suas dúvidas sobre pets e plantas de um jeito simples e leve. Médicos veterinários, biólogos e especialistas em jardinagem são nossos convidados especiais, que vão te mostrar que o carinho e o cuidado podem transformar os nossos dias. Queremos relembrar o que é essencial para a vida e te convidar a aproveitar o aqui e o agora. Afinal, na Cobase você encontra tudo o que precisa para abastecer a parte mais divertida do lar. Nossa motivação é inspirar você a se reconectar com a sua melhor natureza. Aproveite nossos vídeos e compartilhe com quem ama pets e plantas. Cobase, essencial para a vida.